E aí, galera, hoje a gente vai falar sobre a possível história do Red Dead Redemption 2. E antes da gente entrar no assunto, eu quero deixar bem claro aqui que isso é apenas especulações minhas, não tem nada garantido e que isso fica bem claro. Então vamos lá. O nome do jogo é Red Dead Redemption 2. E as informações que a gente tem do jogo até agora indica que o jogo será mesmo um prequel. E para muita gente isso não faz sentido, porque se o jogo é antes dos eventos do primeiro jogo, por que o número 2? Né? Normalmente o número 2 vem depois do 1. Mas eu acho que tem uma razão para isso, a gente vai falar sobre isso daqui a pouco. No GTA V tem um easter egg que é referente ao Red Dead Redemption, e muitos de vocês devem conhecer. Lembra aquela mansão que o Franklin tem nas montanhas de Hollywood ali? Naquela mansão, na estante, tem um livro que chama Red Dead, que foi escrito por J. Marston. E a gente sabe que no Red Dead Redemption, a gente tinha o protagonista principal, que chamava John Marston, e o filho dele, que chamava Jack Marston. E os dois tinham uma personalidade bem diferente. O John Marston era mais rústico, e ele não tinha família, ele cresceu numa gangue, era mais violento. E o filho dele era mais calmo, ele era mais intelectual, gostava de livros, gostava de ler. Os dois eram bem diferentes. Inclusive, tem uma missão no Red Dead Redemption que o Jack Marston tá embaixo de uma árvore lendo um livro e o pai dele pergunta para ele, né, qual é o assunto do livro, o que ele tá lendo. E ele fala que é um livro sobre um homem muito corajoso, que ele morre e o filho dele vinga a morte do pai. Deixa eu mostrar para vocês esse clipe. What's the book, boy? Nothing, sir. What's it about? Well, it's an adventure, sir. Set out in the West, and it tells this amazing story of how people killed the savage Redskins, and how this man, this brave man, hunts the man who killed his father. I'm glad you're enjoying it. Talking of adventure, how'd you like to learn to track elk? Really big ones in the valley this time of year. We could use the meat. Well, I know you'd rather read your adventures. Trust me, this can be very enjoyable in its own way. I suppose maybe it's a little less dramatic. So, let's go, come on. You may get to see me get gored by some massive wild beast. Then you can write a story about that. Then you can write a story about that. Story about that. Então, você vê aí que era uma maneira que a Rockstar usou para já indicar pra gente como seria o final do Red Dead Redemption. E a gente sabe que depois que o John Marston morre, o filho dele cresce para vingar a morte do pai, como no livro, certo? Só que depois que o Jack Marston vinga a morte do pai, o jogo acaba, né? O jogo termina ali. Então a gente não sabe o que acontece com o Jack Marston depois que ele vinga a morte do pai. Será que ele continuou o mesmo caminho do pai? Ou será que ele decidiu viver uma vida mais calma? Talvez ele teve uma fazenda com a família dele, talvez ele tenha se acalmado. E é bem provável que ele seguiu um caminho diferente, porque ele não queria seguir o mesmo caminho do pai dele. Agora a gente entra na possível história do Red Dead Redemption 2. Lembra no jogo Mafia 3, que pra mim foi um jogo ridículo? Mas a história do jogo foi sensacional, a maneira que a história foi contada foi muito legal. Foi estilo um documentário, né? As pessoas contando a história do protagonista e a gente vai jogando o jogo como a história vai sendo contada. E na minha opinião, esse easter egg que tem no GTA V só pode ter sido escrito, esse livro só pode ter sido escrito pelo Jack Marston, que o John Marston não era de ler, não era de escrever. O Jack Marston era mais intelectual. Então, quem escreveu esse livro só pode ter sido o Jack Marston. Agora, vamos supor que na história do Red Dead Redemption, a gente começa o jogo, logo ali de início, depois da morte do John Marston, depois da vingança que o Jack Marston tem. E o Jack Marston, ele pode estar escrevendo aquele livro, contando a história do pai dele, sobre a redenção do pai dele. E como ele vai escrevendo aquele livro, a gente vai poder jogar o jogo no passado. Então, mesmo que o nome do jogo seja Red Dead Redemption 2,
pode iniciar no futuro, com o Jack Marston contando e escrevendo a história de redenção do pai dele, e a gente começa a jogar no passado. É claro que a gente já sabe bastante da história do John Marston, porque desde quando ele abandona a gangue dele, que ele vai atrás da redenção, a gente sabe da história ali, né? Mas quando o John Marston estava na gangue, a gente não sabe desse passado dele. Então é bem provável que a história desse jogo possa ser o Jack Marston contando a história do pai dele. E a gente vai jogando no passado até chegar ao presente, que seria depois da vingança do Jack Marston sobre a morte do pai dele, né? Depois que ele mata a pessoa responsável pela morte do pai dele. Eu acho que seria uma ótima ideia. Eu acho que seria muito legal ver a história do John Marston em uma visão diferente, pela visão do filho dele. Eu acho que seria uma ótima ideia. Eu não quero jogar com aquele Jack Marston, porque muita gente não se identificou com ele. Mas ele contando a história de redenção do pai dele poderia ser muito legal. Ou talvez não seja nem ele contando a história. Ele pode ter tido um filho, e o filho tá lendo a história, né, que tá no livro que foi escrito pelo Jack Marston. Pode ser qualquer pessoa lendo a história do livro. Porque, na minha opinião, quando o GTA foi feito, né, tava em desenvolvimento, eu acredito que a Rockstar também já estava desenvolvendo o Red Dead Redemption 2. Ou pelo menos já tinha uma ideia do que eles queriam fazer com o Red Dead Redemption 2. E eu acho que tem uma razão por que esse easter egg tá no GTA V. Pode ser a maneira que a Rockstar pode estar mostrando pra gente, dando dicas pra gente, de como o segundo jogo pode ser. Beleza, galera? Essa é a minha especulação. E como eu disse, seria uma ótima ideia. Se você gostou desse assunto no vídeo, clica nesse videozinho aqui agora, que eu tenho certeza que você vai gostar também, beleza? Muito obrigado por assistir esse vídeo hoje e a gente se vê no próximo. Até mais!